listening to a Bobby Johnson Yeah, beat. hey, I like lean, I like drugs, I like beams, I got plugs, what you need, no funds, what you bleed, oh you tough, heard my rap, they like nah, now they ask what my price. Salve, salve família, salve, salve quebrada, mais um vídeo RM, tá ligado? Vídeo novo no canal. Mano, hoje eu vou mostrar pra vocês como deschavar o toque da sua 160, tio. Ou deschavar meu toque da sua 150, da sua 125, ou sei lá, mano, pop, bis, eu não sei, tá ligado? Mano, antes de tudo, antes de eu falar pra vocês como deschavar o bagulho, eu quero que vocês se inscrevam no canal, clicam no sininho pra quando lançar vídeo, YouTube e notificar. Se gostou do joinha, se não gostou do dislike, tá ligado? Então é isso aí, vou explicar pra vocês. Primeiramente, que eu falei pra vocês, você tem que ter uma arruela, velho. Aquela arruelazinha, tá ligado? De parafuso. Você pega uma arruela dessa aí, que cabe na sua descarga. Se não caber, você pega, dá uma batidinha, põe. O fato é o seguinte, você tem que pôr esse bagulho nessa descarga da moto. Eu vou mostrar pra vocês aqui como é que tem que pôr a moto. Tem que pôr meio diagonal, tá ligado? Meio que de lado assim, não assim, meio que assim, tá ligado? Aí você põe o bagulho assim, vai dar aquele zoadinho bem filezinho mesmo. Pronto, deu de chavar na moto, tá ligado? Aí se você quer deixar o bagulho mais doido, tá ligado? Mais zicão, mano. Muitas pessoas usam, né, velho? Arrancar a capa do filtro, mano. Você não sabe o que é isso, eu mostro pra vocês. Capa do filtro, tio. Isso aqui fica mais ou menos assim, ó, no filtro. Aí você pega e arranca. Se você apertar assim, ó, tá ligado? É mole, tá ligado? É borrachudo, viu? Você vai pegar aí mais ou menos e já tá no buraquinho assim, ó. Aí você chega aqui, ó, aperta aqui, você arranca essa travinha, tipo a travinha, você arranca essa travinha, puxou, aí você faz assim nas pontas, ó, amassando assim, ó, até arrancar ele no filtro. Não precisa nem arrancar a capa inteira do filtro, não precisa nem arrancar, velho. Não precisa nem arrancar a capa do filtro, mas se você ficar na dúvida, pode arrancar o filtro inteiro mesmo e chega e arranca. Mas como eu já sei como é que faz, eu nem faço esse processo todo. Aí pronto, você arrancou a capa do filtro, botou a roelinha, pronto, sua moto tá deschabada, vai zoar foda. Vou mostrar o vídeo pra vocês, eu boto a maconha doida. Esse videozinho pra ver que vídeo engraçado. O bagulho é louco, tio. Vou mostrar pra você aqui, né, velho? Cachorro. Ai, caralho. Vou ver se aqui é ladrão, tem que andar ligeiro. Aí, galera, que eu mostrei no vídeo. Ó, vou botar o vídeo pra vocês aí. Dá pra ver aqui, ó. Bagulho. Botei esse aqui, tio. Esse aqui chavou a moto. O bagulho ficou doido isso aqui, ó. Tá vendo aí? Direito. Ó, eu não botar onde senão sujar o bagulho, ó. Tá vendo? Você bota esse negócio aí e tira o filtro da moto. Bota esse negócio nessa moto, essa roelinha na moto e tira o filtro. O filtro não, tira a capa do filtro. Vou mostrar pra vocês que é a capa do filtro no vídeo. Tira isso aí, pronto, tio. O bagulho foi desse jeito assim, ó. Pera aí. Ó, a chipadinha, ó. Na verdade, o bagulho é doido. O bagulho é louco, tio. O bagulho é virado, viado. Fica na corte. Como ficou zoado a moto, tá ligado? O bagulho ficou doido. Mas tá aí. Mesmo assim pegou um pouco ainda. Você vai perceber como ficou zoado. E se você ver sua moto, mano, você vai ver que o bagulho vai ficar zica mesmo. A diferenciar o bagulho. Se a diferenciar essa moto, usa lá dessa moto sem gastar nada, tá ligado? Mano, o bagulho vai ficar zica, tá ligado? Zica, sem gastar nada. Não vai gastar nada, tio. A roelinha que é baratinha. Ou vai na oficina de um mecânico aí, de um borracheiro perto. Ô tio, tem uma roelinha perto aqui? Tem, pega, botou o bagulho, ó.
Ficou show de bola. Então galera, queria pedir antes, dê o like, se inscreva no canal, se gostar do like, se não gostar do dislike. Compartilhe para quem quer chavar essa moto, pro seu amigo que tá naquela que quer chavar a moto, quer botar um estravador, só que tá meio sem finança, que nem eu, tá ligado? Ou para aquele cara que quer botar um roncar na moto. Aquele cara quer chavar, porra, quer chavar minha moto, só sem dinheiro. E aí fudeu tudo. É só assim, ó, mano, vê o vídeo do RM lá, do Rafael Martins, do Binão do Grau, vê o vídeo lá que ele ensina como é que faz o bagulho ficar tudo doido. Sem gastar 0%, né, velho? 0,800 o bagulho. Então pronto, já falei tudo, tinha que falar. Se você entrar aí no canal, compartilhar o bagulho pro cara e pronto, e vamos encerrar o bagulho, galera. Tchau, você. Listening to a Bobby Johnson Yeah, beat. hey, I like lean, I like drugs, I like beams, I got plugs, what you need, no fronts, what you bleed.